Olá, turma, tudo bem com você? Espero que sim. Estamos chegando mais um fim de semana. Hoje, sexta-feira, 17 de julho de 2020. Que bom que nós estamos aqui. Espero que vocês tenham amado a nossa semana, ter gostado, ter compreendido nossos conteúdos e, o mais importante, ter realizado as nossas tarefas. Estarei com vocês todos os dias aqui pelo canal do YouTube e também esperando por você lá no nosso aplicativo do Zoom. Você não pode perder, participem. A sua participação, ela é muito importante. Pelo aplicativo do Zoom, você interage, tira suas dúvidas no momento da aula, tá certo? Você pode fazer suas perguntas e eu estarei lá para tirar suas dúvidas. Para antes de iniciarmos a nossa aula, quero dizer para você que a importância da máscara. A máscara, gente, salva vidas. Se você ama, você tem que usar a sua máscara, pois máscara salva a sua vida e salva também a do próximo. Não deixe de usar álcool em gel, lavar suas mãozinhas e, o mais importante, ficar em casa. Em breve estaremos juntinho novamente. Então, a gente está com a aula de português, reforçando no livro de atividade reforço a letrinha P e o seu padrão silábico. Pá, pé, pi, pó, pu, tá certo? Este é o padrão silábico da letrinha P. Agora vocês vão pegar o seu livro de atividade de reforço e abrir na página 54, colocar a data, o seu nome. Joinha, beleza? Muito bem. Vamos aqui para a leitura do texto. O peixinho Leda Dias. Leda Dias foi quem escreveu. Peixinho levado de escama dourada, menino pescou. Peixinho engraçado, de dentro do aquário, seu olho piscou. Peixinho danado com o palhacinho na água rolou. Então, aqui é um poema, né, feito por Leda Dias. E vocês vão responder agora o que é sobre esse texto. Qual é o título do texto? Quem é que lembra? Muito bem, gente! Show de bola! O peixinho. E no aquário abaixo, desenha um animal que de que história fala. E depois pinte. De qual história esse texto nos relata? De qual? É animal? É gente? De quem que está nos relatando? Isso, gente! Muito bem! De um animal, o peixe. Então, vocês vão desenhar o peixe aqui dentro do aquário e fazer um lindo colorido. Aqui nós temos. Quem pescou o peixinho? Alguém se lembra quem foi que pescou o peixinho aqui? Muito bem, foi o menino. Agora vocês vão marcar um X. Vocês encontraram o meninozinho, né? E circula o menino. Agora na quarta questão, vocês vão marcar um X nas características do peixinho. O peixinho era bonito, falava aqui no texto, era quieto, era engraçado, era engraçado. Era tranquilo. Era levado? Era levado, ele tinha várias ideias. Era danado? Também. E em seguida, vocês vão usar as sílabas que estão aqui, formar a palavra e escrever aqui dentro, certo? Vamos lá? Vou apagar aqui e vamos escrever algumas palavras, tá? Deixa eu ver aqui. Nós vamos escrever pino. Um abaixo do outro. Pino, pia, pião, pelado, pelado. Do outro lado nós temos pena, pele. Piada, e por último, piano. Pi, an, no, certo? Vocês podem também estar formando outras palavras. Essas são as palavras que eu formei para a gente poder assoletrar cada uma delas.
T-I-P-N-O, no, pino. T-I-P-A, pia. T-I-P-A, tio, o, ão, pião. P-E, pé, L-A, lá, D-O, dó, pé-lá, dó. P-E, pé, N-A, na, pena. P-E, pé, L-E, lé, pele. P-I-P-A-D-A, dá, piada. P-I-P-A-N-O, nó, piano. Muito bem. Na página 55, vocês vão circular as palavras que tiver. Pá, pé, pi, pó, pu. Aí vocês vão circular dessa forma. Aí nós temos pipoca, peteca, apito, papudo, pato, peão, pirulito e pote. Então, vocês vão circular. Todas elas têm o início com P. Então, vocês vão circular a palavra com P. Complete as frases com as sílabas. Pá, pé, pi, pó, pu. Peteca é formada com quê? Isso mesmo, com pé, P-E. Pipa é com quê? Isso, criança, com P-I, pi. Policial é com quê? P-U? Não. Policial. Com P-O, pó. Pudim. Isso, com P-U, pudim. Peru. Com P-E, peru. Padeiro. Com P-A, padeiro. Papagaio. Com P-A. Muito bem. Espero que vocês tenham compreendido o som da letrinha P, o padrão silábico da letrinha P. Fique com Deus, um grande beijo e um abraço virtual. Até a próxima aula.